Olha, o decreto do governo indica que é possível zerar até 2028 o imposto sobre a compra de moeda estrangeira. O repórter Marcelo Matos traz as últimas informações. Qual é o objetivo, Marcelo, desta decisão do governo? Bem-vindo. Olá, Thiago, e a todos que nos acompanham da Jovem Pan. Como você disse, né, um decreto que foi emitido pelo presidente Jair Bolsonaro, que zera, inclusive, o imposto IOF. Operações de crédito, câmbio, também títulos e valores mobiliários. O Ministério da Economia coloca que essa redução será gradual, né? A partir aí em 8 anos, de 2023 até 2028. Hoje, as operações de câmbio, a incidência de 6,38% do IOF, moeda estrangeira na compra 1,1%. E o cartão de crédito, quando é utilizado principalmente para compras no exterior, então 6,38. Como você disse, Thiago, o governo alega que está se adequando, está se alinhando, portanto, ao OCDE, o Código de Liberação de Capitais da Organização para a Cooperação e também Desenvolvimento Econômico. O Brasil, inclusive, em janeiro, recebeu aí um convite formal para que ele possa integrar o grupo dos países mais desenvolvidos do mundo ao OCDE. Essa renúncia está estimada aí em 19 bilhões ao longo de 2023 a 2029. O governo ressalta também que o imposto poderia retornar aí ao longo desse processo em caso de instabilidades financeiras, e já para 2000 e o cartão de crédito, por exemplo, então nós teremos a redução início em 2023, um ponto percentual, de 6,38 para 5,38 até chegar a 2028 e zerar em 2029. Mas já nesse ano, os empréstimos aí realizados no exterior, de curto prazo, 180 dias, a incidência de IOF na casa de 6%, então esses empréstimos serão zerados em relação à incidência do imposto já em 2022. Em relação à moeda, a compra será zerada em 2028. Thiago, nós sabemos que estamos aí no ano eleitoral e os chamados pacotes de bondades começam a ser anunciados. Aí a gente vai, ao longo desse ano, muitos anúncios serão feitos, governos estaduais e também o governo federal, coincidência ou não, num ano eleitoral, Thiago. Tem antecipação do 13º dos aposentados e também o saque do FGTS. E o Marcelo Matos volta daqui a pouco, aqui Luiz Arthur Nogueira. O que representa essa decisão do governo? E também tem pacote de bondade em relação a isso? Bom, Thiago, em relação a essa questão do câmbio, é importante que o Brasil está pleiteando entrar na OCDE, que é o grupo de países ricos, e aí um pressuposto é você reduzir o IOF sobre câmbio. Aliás, é um monstrengo, né? Será que faz algum sentido, por exemplo, você faz uma viagem ao exterior, faz uma compra no cartão de crédito, paga 6,38% de imposto. Agora, se você comprar o dólar em papel moeda aqui no Brasil e levar, aí você paga 1,1%. Por que essa diferença? Não faz sentido nenhum. Agora, é inteligente a medida porque ela vai reduzindo gradativamente ao longo dos próximos anos. Então, não vai gerar um problema de rombo fiscal. Então, isso é um aspecto positivo. Quantas bondades, Thiago, essa questão da antecipação do 13º do INSS, ela é bem-vinda, mas ela não muda a trajetória do ano. Que é um dinheiro que entraria lá em dezembro, em novembro, você apenas antecipa. Mas ela é positiva porque o aposentado que está endividado consegue, por exemplo, antecipar e quitar uma dívida. Então ela é muito boa e pontual neste momento. E essa questão do FGTS, né, da antecipação também de você sacar no seu aniversário até R$ 1.000. Isso é bom para quem tem dívidas, talvez, né, Luiz? Ah, com certeza. Você para de pagar juros altos. E mais do que isso, o FGTS é um dinheiro do trabalhador. Toda vez que o governo libera o dinheiro que é do trabalhador, isso é positivo. Afinal de contas, quem sabe cuidar melhor do seu dinheiro? O governo ou você mesmo? Claro que é você mesmo. Então, toda vez que o governo libera o FGTS, ele está ajudando o trabalhador. E o rendimento é muito baixo, né? Sem dúvida, é baixo. Você pode aplicar muito melhor, ou você quita uma dívida e para de pagar juros, ou você mesmo faz uma aplicação no banco e ganha muito mais do que a remuneração do FGTS.